Eu vou falar assim, muito rapidamente, deste trator que está aqui. O que eu disse sempre, este trator é válido para qualquer trator, independentemente de ele ter 40 anos, 50 anos, 30 anos ou 2 meses. O trator em si, só estou a falar do trator, esqueçam agora as máquinas, das máquinas vamos falar daqui a pouco. Esta máquina que está aqui, que tem 4 rodas, normalmente não tem chassi. O que é que ele tem? Tem um conjunto de peças que são aparafusadas umas nas outras. O eixo traseiro, depois tem a caixa de velocidades, depois tem o motor, depois tem o eixo dianteiro e depois... E tudo aquilo é aparafusado. Significa que não é como o nosso automóvel, tem uma suspensão em que a própria suspensão compensa os movimentos do próprio automóvel. Ou de um caminhão, por exemplo. Isto não. Isto um conjunto de peças e não tem um chassi propriamente dito, nem amortecedores. Além disso, o que é que acontece? O trator, só por si, já é uma máquina perigosíssima. Porque sobre o eixo traseiro tem mais ou menos 65% do peso total do trator. No eixo dianteiro tem cerca de 35% a 40% do peso do trator. Portanto, significa que o facto do trator ter a distribuição dos pesos diferente para os dois eixos vai fazer com que facilmente o trator vire. A agravar ainda mais, normalmente, há tratores em que as rodas da frente e trás são iguais, mas isso é uma exceção, normalmente a roda da frente é mais pequena do que a roda de trás. Portanto, isto tem uma razão de ser, porque o trator é feito para, normalmente, para puxar, ok? Neste caso concreto, com esta máquina, o trator com esta máquina não puxa, empurra. O trator faz 4 coisas, ou puxa, ou empurra, ou levanta, neste caso levanta, ou faz uma outra coisa que é, está sossegadinho, parado, e aciona. Com a tomada de força. Transmite movimento de rotação. Qualquer máquina que eu monte no trator, o trator o que fornece à máquina é movimento de rotação, ou levanta a máquina, ou empurra a máquina, ou puxa a máquina. Ou faz tudo ao mesmo tempo. Há máquinas em que o trator puxa e aciona. Que é o caso daquela que vamos ver daqui a pouco. O trator, além de puxar, também lhe dá movimento de rotação. É o caso desta que está aqui neste trator vermelho. Que é uma máquina em que o trator, além de suportar o peso da máquina, também transmite movimento de rotação. Mas isso vamos falar mais daqui a pouco. Hoje em dia os tratores são tratores altos e que são tratores em que eu, para subir o trator, normalmente tenho que percorrer degraus. E os degraus têm aqui umas nervuras que é para as pessoas não escorregarem. A boa prática de subida, a pessoa deve subir o trator sempre com 3 apoios. Se tem um pé num degrau, tem que ter as duas mãos. Se tem os dois pés, pode ser só uma mão. O que é certo é que eu tenho que ter 3 apoios. Ou 2 pés e uma mão, ou 2 mãos e um pé. Isto para evitar a queda quando se vai a subir o trator. E estou a dizer isto porquê? Porque há um grande conjunto de acidentes. São acidentes resultantes de queda por cima do trator. Quer na subida, quer na descida. E as pessoas pensam que isto... Ah, eu sei subir e eu sei descer. Que é certo, há muita queda por cima do trator. E isso provoca acidentes. Normalmente os acidentes resultantes das quedas não são acidentes mortais, mas podem ser. Eu vou tentando passar experiências de acidentes, porque nós na Inspeção de Trabalho, quando há um acidente, vamos fazer um inquérito. Eu vou dar o exemplo de um acidente que ocorreu numa exploração do meu pai, com um primo meu. Trator novo, ia ser este, em que lá dentro vai um operador e aqui fora vai alguém assim na conversa, correto? O trator vai andando e tal, estamos a conversar e o estribo partiu. O estribo partiu, quem ia lá dentro era o pai, quem ia no estribo era o filho e o pai passou por cima do filho. Olha que foi a sorte, o terreno cedo de areia, passou-lhe por cima da barriga, foi para o hospital, não aconteceu nada. Se o trator tivesse uma máquina de corte lá atrás, ele era triturado. Ponto. Ok? Portanto, boa prática para subir e descer o trator, sempre 3 apoios. Ou 2 pés e uma mão, ou as 2 mãos e um pé. Não há dúvidas sobre isto? Quem é que é o operador deste trator? Este senhor vai subir.
ok? E vai se sentar no, neste trator. O que eu disser para este trator é válido para qualquer um. Este trator tem cinto de segurança. O facto do trator ter cabine, devem utilizar o cinto de segurança. Está bem? Porque se o trator virar, por alguma razão, e já vimos que um dos riscos do trator é o risco de reviramento, o operador deve vir justo no banco. Então, o cinto de segurança é para usar, como é para usar o cinto de segurança do automóvel. O que é que acontece no reviramento? Portanto, como eu disse, aqui à frente tem, 30, tem 40% do peso, por exemplo, e atrás tem 60%. Muitas vezes o trator vai a passar por cima de taludes, ou vai a passar por cima de torres, ou vai a passar por dentro de uma vala, ou vocês vão com aquela máquina, por exemplo, para um canavial, põe o trator no canavial e de repente não sabe o que é que está lá embaixo. Pode estar um poço, porque está tapado com silvas, pode estar uma pedra, pode estar um bloco, e vocês vão andar com o trator, até podem ir devagar. Mas o facto de uma das rodas subir, por exemplo, uma pedra, ou o facto de subir um talude, o que é que vai acontecer? O trator faz isto, mas eu disse que o trator não tem amortecedores. É como se fosse um bloco. Tá? E a tendência é para o trator fazer este movimento. O que é que vai acontecer? Quando nós estamos a correr, um jogador, de que equipa for, se o jogador for baixo, ele vai cair menos. Se o jogador for alto, a tendência é para cair mais. Que é maior. E porquê é que isto acontece? Eu vou explicar porquê é que isto acontece num jogador de futebol. Vocês vão já perceber o que é que eu quero dizer. O centro de gravidade, normalmente, uma pessoa está aqui nesta zona do umbigo. Ok? Enquanto o centro de gravidade, o nosso centro de gravidade, se eu tiver esta cana a passar-me para o umbigo, enquanto eu vou-me deslocando, e ela, na vertical, ainda está dentro dos pés. Se eu agora me inclinar mais, a dada altura o centro de gravidade sai deste pé, eu vou cair. Não há dúvidas sobre isto. E para nós não cairmos, o que é que, se nós tivermos os pés fechados, mais facilmente caímos. Então, para nós termos estabilidade, abrimos os pés. É verdade ou não? Um jogador pequeno tem mais estabilidade que um jogador grande. Porquê? Porque o centro de gravidade do pequeno é mais baixo. Sendo mais baixo, ele é mais estável. O trator tem um umbigo, que normalmente está aqui nesta zona, que é o chamado centro de gravidade do trator. Vocês não têm que saber onde é que ele está. Vocês têm que saber é uma coisa. Quando vocês meterem aqui areia, ou meterem aqui limo, ou meterem aqui qualquer coisa, quando vocês elevam a pá, o que vai acontecer é que o centro de gravidade vai subir. Ok? E o que é que isso vai fazer? Vai fazer com que o trator se transforme num jogador alto. Mais facilmente ele vai tombar. Okay? Portanto, significa que para eu aumentar, para que o trator não vire, eu tenho que aumentar a estabilidade do trator. E para eu aumentar a estabilidade do trator, primeiro, como eu não consigo mexer no umbigo do trator, que é baixar o centro de gravidade, eu não consigo fazer isso, então eu tenho que ter cuidado com uma coisa. Quando eu trabalho com máquinas que me levem o umbigo do trator, eu tenho que aplicar uma coisa que se chama a regra número 1 do ferrador. Já alguém aqui ferrou algum animal? Não? Ninguém sabe qual é a regra número 1 do ferrador? Sabe o que é o ferrador? Então, a regra número 1 do ferrador é assim: a qualquer momento a besta vai dar o coice. Okay? Portanto, ele tem que medir o comprimento da pata da besta e meter-se uns centímetros mais afastado. Se ele der o coice, aquilo, a pata só chega aqui. Portanto, a regra número 1 do ferrador no trator é assim: levem o trator para sítio onde o risco de revinamento não exista. Está bem? Agora, o que é que o fabricante fez para que o trator vir mais dificilmente? Primeiro, colocou pesos aqui à frente. Este trator não tem porque tem o carregador frontal, mas aquele trator, aqueles dois tratores têm pesos lá à frente. Já vamos ver. Porquê é que eu coloco aqui pesos à frente? O trator está assim. Os pesos estão aqui. Para quê? Para que o trator não tenha a tendência a fazer isto.
Porque eu disse-vos que o trator tem 60% do peso atrás, 40% do peso à frente. Se ele é mais pesado atrás, a tendência dele é andar em cavalinho. Então o que é que o fabricante fez? Põe pesos aqui, para que ele, aqui à frente, assente no terreno. O que é que pode acontecer, e acontece com muita frequência? É isto, o trator. Por exemplo, se esta roda passa por cima de uma vala ou por cima de um toro, o que é que vai acontecer momentaneamente? Se ele aqui à frente sobe, o trator tem um diferencial no eixo da frente. Vocês sabem o que é o diferencial? O que é que o diferencial faz? Faz com que o trator, para dar a um carro, para fazer uma curva, a roda de dentro vai percorrer um espaço mais pequeno do que a roda de fora. Senão nenhum carro fazia curva. Quando levanta uma das rodas, seja do eixo traseiro, seja do eixo dianteiro, o diferencial o que é que permite? Permite que as rodas tenham rotações diferentes. Se por algum motivo um trator, uma das rodas sobe, o diferencial vai fazer com que esta roda gire mais rápido que esta roda. E quando esta roda que está no ar cai no chão, a tendência é para o trator fazer isto. E vocês sentem isso, quando andam em cima do trator, que ele levanta por alguma razão e quando a roda toca no chão, essa roda tem uma rotação maior porque ela esteve no ar sem atrito, sem estar em contacto com o solo. E há uma tendência para o trator fugir. E muitas vezes, mesmo em terreno plano, os tratores viram assim. A primeira ideia que vocês têm que ficar daqui é, o trator tanto vira na praia, como vira num talude. Como é lógico, no talude vira mais facilmente, porque está inclinado, ok? Mas na praia ele também vira. Eu há pouco expliquei que o centro de gravidade está no nosso umbigo na vertical, enquanto a minha cana estiver entre os dois pés, eu não caio. Quando a cana sair na vertical, o umbigo sair para fora do pé, eu vou tombar. Então o que é que o fabricante fez também para que o trator não tombe? Porque o grande risco é o trator empinar ou o trator tombar lateralmente. O que é que os fabricantes fizeram para dificultar o tombar lateralmente? Se repararem, esta roda, as rodas do trator são diferentes das rodas do automóvel. A roda do automóvel tem uma jante única, a roda do trator tem duas peças na jante. Tem esta jante e depois tem um prato aqui no meio. Isto pode estar ligado por estes pontos ou pode estar ligado aqui dentro. O que é que isto vai fazer? Vai fazer com que as rodas possam estar mais afastadas ou as rodas possam estar mais perto uma da outra. Então é a mesma coisa. Se eu trabalhar com as rodas afastadas, é como se eu tivesse as pernas abertas. Significa que o trator fica mais estável. Normalmente aqui não se mexe muito. Onde se mexe mais é na lastragem. Porque, por exemplo, este trator está lastrado à frente. Este trator tem água dentro dos... Está bem? Pronto. Para que é que interessa esta água? Não sei se já vinha de origem. Não faço ideia, foram vocês colocaram. Não, não. Não? Pronto. Esta água é importante por uma razão. Porque esta água vai aumentar o peso no eixo da frente. E vai fazer com que o trator fique mais estável. Não há dúvidas? Portanto, boa prática subir para cima do trator. Boa prática meter o cinto de segurança. E agora vamos pensar. Há pouco houve um senhor, aquele senhor perguntou-me qual era o que é que a ACT pensa sobre a formação que os senhores que estão no trator devem ter. Para a PSP, para a GNR, para as polícias que atuam na estrada, é suficiente a carta de condução para conduzir este trator. Significa que Eu tirei a carta a semana passada, okay? E fiz 30 aulas de condução ao vinho num carro que tem quantas caixas de velocidades? Quantos travões? Quantas embreagens? Quantos aceleradores? Ou seja, uma caixa de velocidades, um acelerador, uma embreagem e um travão. Ponto. Então essa pessoa é capaz de sentar neste trator que tem dois travões, dois aceleradores, pode ter duas caixas de velocidades, ou pode ter só uma, que até é sequencial. Quem
quem tem a habilitação para conduzir um automóvel ligeiro não tem, no entender da ACT, habilitação para conduzir um trator. Pode ter carta de ligeiros, mas além disso, tem que ter uma formação sobre segurança e saúde na utilização do trator. Porque o trator tem riscos que o automóvel não tem. Ponto. Ok? Os travões, este trator tem os travões do lado de lá. Tem ali uma patilha. Há uma patilha entre os dois travões. Significa que vocês têm os dois travões. E há uma patilha aqui no meio que torna os dois travões unidos. Porquê é que aquela patilha existe ali? Em determinadas situações, eu posso ter necessidade de ter os travões separados. Eu vou lembrar, porque o trator... Não, este trator não foi feito para vir trabalhar para a Praia do Alemão. Veio porque a Yamaha comprou. Podia também ir trabalhar para a Serra da Estrela. Aí o trator é o mesmo. O que é que acontece? Se vocês trabalharem, por exemplo, numa vinha, o trator vem, quando chega à parte final da vinha, quiserem entrar no vão seguinte, travam a roda de dentro só, põe o pé só no travão do lado esquerdo e o trator rodopia. Por isso é que isto tem dois travões. Que é para tornar a máquina mais... fazer manobras mais facilmente. O que é que acontece com muita frequência? A pessoa, na vossa situação, como estes tratores andam aqui, penso que não utilizam o travão. Quem é que anda com o trator? Utilizam o travão? Utilizam os travões separados? Não. Nunca, mas podem utilizar. Sim, é perigoso. O que é que acontece? Se utilizarem os travões separados, que facilita a manobra, então na areia facilita muito, se carregarem ele vai logo rodopiar, não é? Se utilizarem os travões separados aqui na praia, quando vão para a estrada, liguem os travões. Porque se não ligarem, o que é que vai acontecer? Vocês vão a 20 km/h, passa um cão, passa um gato ou passa uma pessoa. Se vocês pensam assim, tenho os travões desligados, vou colocar o pé no meio dos dois travões, basta o pé escorregar. Travam só um, viram o trator na estrada. Porquê? Porque estão a bloquear uma roda no alcatrão, a tendência é para ele fazer isto. Está bem? Portanto, do ponto de vista boa prática, saem de um terreno, ligam os travões. Se não precisam ter os travões desligados, deixem-nos sempre ligados. Essa também é uma boa prática porque facilmente o trator vira. Os fabricantes colocaram aos tratores matriculados depois do dia 1 de janeiro de 94, obrigatoriamente têm que ter cabine, têm que ter um arco ou têm que ter uma estrutura de segurança. Para quê? Se o trator por alguma razão virar, só vai virar um quarto de volta. Já não vai virar mais. Porquê? Se o trator não tem cabine, a tendência é para ele dar um quarto de volta e depois faz isto. E é aqui que mata, normalmente. Mata no segundo, quarto de volta. No primeiro, normalmente, não mata. A não ser que a pessoa, se o trator tiver cinto de segurança, não coloque o cinto. Se não colocar o cinto, o que é que pode acontecer? Até neste. Se a pessoa não leva o cinto, o vidro pode-se partir e a pessoa pode ser cuspida dentro do trator. Não leva ao cinto, é cuspida, até pode ser a própria cabine a matar. Se a pessoa for apanhada por aqui, pode ser a própria cabine a matar o operador. Razão pela qual tratores com cinto, o cinto é para usar sempre. Mesmo que ele tenha cabine. Outra boa prática, ali no habitáculo, não podem andar peças soltas. Não pode andar a chave de fendas, não pode andar a chave de bocas, não pode andar o martelo. Porque se o trator virar, vão levar com o martelo na cabeça. Porque os tratores até têm uma coisa que é chamada caixa de ferramentas. Portanto, a boa prática é, utilizam a ferramenta e põem-na dentro da caixa. Mais coisas. Assim, rapidamente. Portanto, os travões ligados, já falei, subir com os três apoios, usar o cinto de segurança. Pá, não, eu não vou falar aqui sobre as velocidades, porque isso vocês sabem melhor que eu. Portanto, escolhem a velocidade adequada para trabalhar. O trator pode trabalhar desde 800 metros por hora. Este não tem caixa de super lentas, para não? Tem. Tem? Pronto. Então este trator, agora só indo ao manual. Porque isto que eu estou a falar, eu não sei porque eu não li o manual. Mas vocês vão ao manual do trator e há de lá, há vários capítulos no manual do trator. E há um capítulo que vocês têm que ler com atenção. Um, não, dois. Que é o capítulo
da utilização segura da máquina, que já foi feito um folheto que foi apresentado há pouco. Isso é um capítulo para ler com atenção. E o outro capítulo que é para ler com atenção é o capítulo da manutenção. Porque o trator, este trator, se tem caixa das superlentas, significa que pode deslocar-se durante uma hora e só andar 800 metros, como durante uma hora pode percorrer 40 km. Reparem bem o que é uma caixa de um trator que vai dos 800 metros por hora a 40 km por hora. Portanto, há ali uma combinação de carretes brutal. Não dividem daquilo que eu vou dizer agora. Este trator que está aqui é mais seguro que qualquer um dos carros vossos. Tem mais equipamento de segurança que qualquer um dos carros. O grande problema é que o risco na utilização é tão grande que os acidentes acontecem, mesmo nos novos. Normalmente este trator, este senhor daqui a pouco vai para o trator a trabalhar, o trator, se eu der à chave, ele não pega, só dando à chave. Ele tem que ter uma outra combinação qualquer. Ou tem que ter o... Ele tem uma estrutura de segurança que... Ou eu combino, a caixa de velocidades tem que estar em ponto neutro, senão ele não pega, ou tem que colocar o pé na embreagem. Ele tem que ter um dispositivo de segurança complementar à chave. Este não sei qual é que é. É a mudança. É a mudança, não. Então este aqui, se estiver engatado, ele não pega. Ok? Mas há pouco houve um senhor que disse assim, eu quando vou fazer a manutenção ponho a chave no bolso. Isso é uma boa regra de segurança. Mas até nem é ele meter a chave no bolso, a boa regra de segurança é... haver um chaveiro fechado e todas as chaves estão nesse chaveiro e ninguém vai lá vai buscar a chave nenhuma. Isto é a chamada consignação. A chave, há alguém que tem a chave do chaveiro que quando o operador quer a chave é que vai lá, alguém lhe vai dar a chave. Então vocês na EMAR que têm caminhões, isto para os caminhões também é importante. Mais, aqui que eu possa dizer mais. Portanto, caixas de velocidades, não vou falar agora nisso. Agora vou falar numa outra coisa. São os órgãos de trabalho do trator. O trator é produzido para trabalhar. E vamos ver aqui. O trator tem 5 órgãos de trabalho. Tem um que já não é usado, que era. Antigamente havia umas polis. As polis que davam movimento a correias. Isso já passou à história. Hoje em dia o trator, os órgãos de trabalho deste trator estão do lado de lá. Esta máquina que está aqui é um carregador frontal que é composta por macacos hidráulicos. Isto aqui são macacos hidráulicos. O que entra dentro do macaco é o óleo. Okay? Agora não interessa o que é que o óleo faz lá dentro, mas o óleo entra dentro de um lado e empurra uma peça que vai levantar ou que vai esticar. Como aquela máquina que está ali e a outra é toda ela hidráulica. As máquinas hidráulicas têm uma vantagem. O risco de acidente com as máquinas hidráulicas é menor, porquê? Porque a tomada de força normalmente não é utilizada. Curiosamente, temos aqui duas máquinas em que uma tem tomada de força e a outra não tem, mas já as vamos ver. Portanto, para mandar óleo para aqui, o trator tem umas saídas de óleo. Então, do lado de lá, estão do lado de lá, nós depois vamos ver ali atrás, e o trator tem saídas de óleo, normalmente à frente, se tiver carregador frontal, é este caso. Atrás tem sempre, que é para acionar as máquinas. O outro órgão de trabalho do trator é a tomada de força, que vamos ver, onde eu ligo o veio de cardãs, que é perigosíssimo. Depois tem o sistema de levantamento hidráulico, também vamos explicar daqui a pouco, e tem a barra de puxo, onde eu engato o reboque. Estes são os riscos do trator. Quando eu monto no trator uma máquina, qualquer máquina tem riscos próprios. O que é que vai acontecer? Se os riscos do trator são 10, por exemplo, e os riscos da máquina são 12, são 2, quando eu monto a máquina no trator, os riscos do conjunto, trator mais máquina, não são 10 mais 2, não são 12. Podem ser 15, 16, 17 ou 20. Porque a máquina vai trazer riscos acrescidos ao trator. Por exemplo, aquela máquina que está ali, vocês sabem o que é uma máquina montada, ou não? Sabem o que é uma máquina montada e rebocada? Sim. Não há dúvida? Uma máquina montada é aquela em que todo o peso da máquina é suportado pelo trator. Então aquela máquina que está ali, é montada no trator, o facto dela ser montada vai fazer com que o trator ainda tenha mais tendência a subir a parte da frente. Está bem? Então significa... quando o trator trabalha com aquela máquina,
é preciso haver ainda mais cuidado a meter água nos pneus e a meter pesos à frente. Porque aquela máquina vai, aquela máquina que está ali, como trabalha com um braço muito grande, ela vai destabilizar o trator. Então mais facilmente o trator vai virar. Aquele senhor é que anda com aquela máquina, tem que ter esse cuidado, tem que perceber que em determinados locais aquela máquina pode ser a máquina a causa do reviramento do trator. Agora vamos ver o sistema de levantamento hidráulico deste trator, para vocês para perceberem como é que, quais são as boas práticas de ligar e desligar as máquinas. Mas aqui atrás, se quiserem fazer perguntas, façam, está bem? Isto é uma boa prática, que é ter a tomada de força encapsulada. O que é que vai acontecer? Este trator tem órgãos de trabalho. Primeiro é a tomada de força, o segundo é a barra de puxo que está aqui, depois tem o sistema de levantamento hidráulico, que neste caso tem aqui um sistema de engate rápido, está bem? O sistema de engate rápido é muito mais seguro do que o engate tradicional, este é o mais seguro. E agora pergunto-me eu à EMAR, onde é que estão as cordinhas que estavam aqui? Isto não trazia umas cordas? Não, não trazia, foi assim. É? Então pronto. Isto tem aqui, esta coisinha, que é para pôr uma corda aqui e uma corda aqui. Para quê? No desengate, em vez de vir o operador aqui abrir isto, ele puxa as duas cordas lá em cima, isto abre e ele só baixa os braços e automaticamente desengata. Temos de sair. Vocês assim têm que sair. Significa que tem que andar a subir e a descer o trator mais uma vez. Ok? Mas isto com toda a certeza devia ter trazido uma... Não. Não? Isto devia trazer umas cordas, senão experimentem, coloquem duas cordas aqui, levam as cordas à cabine. E quando é desengatar a máquina, o que é que fazem? Puxam as duas cordas e isto tem que estar lubrificado, está bem? Sim. Isto abre, baixam os braços, desengatou. Já pronto, mas isto está aqui, é um sítio para as cordas, está bem? Onde é que desengata não é fixo, é difícil de acertar. Eu estou a falar é no desengatar. Desengatar. O senhor tem aqui, tem a barra, não é? Quando é para desengatar, em vez de descer e vir aqui abrir isto, o que é que faz? Isto é o comando, este comando que está aqui, alguns têm os botões. Eu vou-vos contar o que é que eu já vi acontecer com um comando destes. Se conseguirem, vocês têm aqui a barra, se conseguirem ter as cordas lá em cima, abrirem isto com as duas cordas e lá de cima baixar isto, desengatar, façam isso. Está bem? Porquê? Porque se vierem mexer aqui, significa que o trator tem que estar a trabalhar. Correto? Não é segurança. Significa que o trator tem que estar a trabalhar e significa que lá em cima, em princípio, não está ninguém. Mas se o travão não estiver bom, vocês podem assentalar aqui. E aquele senhor já deixou fugir um trator para a conversa dele. Ele já vai explicar o que é que aconteceu. E outra coisa que pode acontecer é, se vocês tiverem aqui a máquina e vierem mexer aqui, por alguma razão, subirem a máquina pode sentar lá no pneu. Tem um espaço. Eu já vi um morto. Está bem? O que é que aconteceu? Agrícolas. Máquinas agrícolas. Pronto, é diferente. Por exemplo, um distribuidor de adubo. Como aquele tem aquela termonha. E o que é que eles fizeram? Como perceberam, ainda podia levar aqui mais uns 5 ou 6 sacos de adubo, ter uns painéis na termonha. O que é que acontece? A pessoa veio aqui atrás, o botão estava aqui, subiu, por alguma razão a própria tramonha me matou contra o pneu. Está bem? Portanto, se vocês puderem fazer o trabalho lá em cima, não façam cá em baixo. Porque aqui o risco é maior. Pronto, daqui acho que aquilo que eu estava a falar das tomadas de óleo é isto que está aqui. Está bem? É daqui que sai o óleo para as máquinas todas. Portanto, todos, este trator é novo. Aquilo que eu tiver a dizer para este, digo para um velhinho que é exatamente igual. E há pouco aquele senhor disse assim, ah, o meu pai tem lá um trator com 30 e tal anos. O que é que vamos fazer? Em Portugal existem quase
200 mil tratores a trabalhar. Dos 200 mil tratores, são 174 mil, pelo menos os que estão com o subsídio de gasóleo. Desses 174 mil tratores, mais de 45%, chega a quase a 46% dos tratores, são matriculados antes de 94. Significa que não têm ou o arco, ou o quadro, ou a cabine, que é o tal cubotazinho pequenininho, tal. Esses tratores podem trabalhar, não tem problema nenhum eles trabalharem. A pessoa tem que perceber o que é que pode fazer com eles. Para onde é que os vai levar e como é que os utiliza. E para isso há uma coisa que se chama avaliação de riscos, a pessoa tem que avaliar esses riscos. Já que estou a falar nisto e antes que me esqueça, os tratores que têm o arco, que eles chamam o Santo António, não está aqui nenhum, mas esses tratores que têm o Santo António é para andar levantado. Qual é a tendência? É para o Santo António estar a dormir, deitado. E o que é que acontece? Acontece que depois o trator, quando vira, o Santo António não faz nada. Então o que é que... Se ele tiver o Santo António, só dá um quarto de volta. Se ele não tiver o Santo António, dá dois quartos de volta. Significa que dá meia volta, a pessoa morre. Morre debaixo do trator. Eu vou voltar a dizer outra vez, morrem cerca de 100 pessoas debaixo de um trator. Está bem? É fácil toda a gente se lembrar do acidente do autocarro que aconteceu no IC8, morreram 10 pessoas ou 15. Toda a gente se lembra, mas ninguém se lembra que todas as semanas morrem 2 ou 3 debaixo de tratores. Portanto, isto é sagrado. Agora vamos ver aquela máquina ali para depois vermos as máquinas a trabalhar. Vamos aqui chegar, ver esta. O que é que acontece? Esta máquina que está aqui, neste momento, está apoiado no chão, não está? Está. Pronto. Neste momento, uma parte do peso está apoiada ali. Já vamos ver aquilo. Correto? Agora, esta máquina, o que é que esta máquina precisa deste trator? Precisa, primeiro, estar engatada no sistema hidráulico. Aqui também é um sistema de levantamento hidráulico, tem um sistema de engate rápido. Okay? Neste caso concreto, ela está montada em 3 pontos, nos dois braços inferiores e no terceiro ponto. Só que esta máquina tem um conjunto de macacos hidráulicos, significa que precisa de ir buscar óleo aqui. Esta não está ligada diretamente às tomadas de óleo. Porquê? Porque esta que está aqui vai receber movimento da tomada de força. E é a tomada de força que vai acionar a bomba de óleo que distribui o óleo na própria máquina. Mas há máquinas em que vai buscar o óleo à caixa de velocidades do trator. Portanto, esta não. Tem um depósito próprio aqui, que está um depósito de quantos litros? 100 e tal litros? Pronto. A própria máquina tem o seu óleo. Há máquinas que não têm. Se não tiverem, têm que ir buscar o óleo ao trator. Estou a falar desta máquina porquê? Porque como esta máquina trabalha e é acionada para tomada de força, a tomada de força pode rodar com duas rotações. Pode rodar ou 540 ou pode rodar a 1000. Portanto, neste caso, isto deve ser 540. Ok? Então, significa que aquele veio, num minuto, dá 540 voltas. E aquele veio... Não tem nenhum veio, não. Aquele veio que está ali é composto por dois tubos que fazem este movimento. E estes tubos, ao rodarem 540 vezes no minuto, se apanharem um cabelo comprido, se apanharem um cachecol, se apanharem a manga de uma camisa, vocês vão ficar lá enrolados. Está bem? Não está aqui uma máquina que é uma cisterna. A cisterna normalmente trabalha com um cardã muito comprido e os cardãs têm proteções. Estas proteções que estão aqui de plástico têm que estar boas, porque é ali. Primeiro, ninguém se vai encostar ali, parte do princípio que não. Mas se eu me encostar e a proteção estiver boa, eu nunca contacto com os tubos, logo nunca vou ser enrolado. Eu já vi um homem enrolado num cardã. Está bem? E não vi, mas sei de uma senhora que ficou sem cabelo. O cardã apanhou no cabelo e arrancou tudo. Portanto, o cardã apanhar, a não ser que se estiver ali com uma manga de uma camisa. Se ele apanhar a manga da camisa, tem duas hipóteses. Ou a camisa não presta para nada e se rasga todo, e eu escapo,
ou a camisa é muito boa e eu estou enrolado no cardan. Não, não, não vamos inventar com os cardãs, porque os cardãs matam mesmo. E outra coisa que é assim, há uma grande tendência para as pessoas que trabalham com os tratores. Normalmente são pessoas já com alguma experiência. E quanto mais experiência têm, mais arrisco. E às vezes a experiência é tanta que não ligam ao risco. Está tudo bem, até que algum dia alguma coisa corre mal. Eu vou-vos contar um exemplo que aconteceu na agricultura, mas um dia pode acontecer aqui, que é as pessoas inventarem. Há uma grande tendência para a pessoa inventar. Então o que é que a pessoa fez? Pensou assim, epá, tenho que enrolar, estava a desmanchar uma vinha e tinha que enrolar o arame, porque aquilo é um arame relativamente grosso, o arame da vinha. Então o que é que eles fizeram? Agarraram, vocês conhecem as perfuradoras para abrir, para pôr estacas, por exemplo. Aquilo tem, recebe movimento da tomada de força e depois tem uma broca que vai rodando. Como eles desmontaram a broca, foram buscar uma jante de um automóvel, soldaram a jante no sítio da broca e depois meteram aquilo a rodar. Aquilo ia rodando e ia enrolando o fio. Por alguma razão que ninguém sabe explicar, porque ninguém viu, o senhor que estava, o tratorista e tal, ou foi uma cepa no fio, ou houve alguma coisa que aconteceu ali. Ele deve ter ido à zona onde estava a ser enrolado o fio. Ficou enrolado na bobina. Morreu lá enrolado. Está bem? Estamos a relatar isto, não estou aqui a inventar nada. Aqui no Algarve já fiz 2 acidentes mortais com tratores. Fiz um muito fácil, um trator novo, com estruturas de segurança a subir uma rampa. E quando há um acidente, nós vamos fazer o inquérito. A Inspeção de Trabalho é chamada a fazer o inquérito. E não vale a pena esconder muito, porque depois chamou o INEM comunica com a GNR comunica connosco, portanto, mais hora, menos hora, nós estamos a aparecer. E nós priorizamos logo os acidentes. Havendo um acidente, para tudo, vai tudo para o acidente. E o que é que aconteceu naquele acidente? Aconteceu o acidente numa rampa de... Não vou dizer aonde, não interessa, numa rampa de Alcatrão, num trator novo com reboque. Primeira coisa, iam trabalhadores em cima do reboque, que é proibido. Segunda coisa, o trator na rampa, que era uma rampa, se calhar pouco, é menos inclinada que esta que está aqui, ia a subir com o reboque e com toda a certeza, a velocidade, aquele operador não tinha experiência, porque não era tratorista, tinha só carta de ligeiros, devia ter iniciado a subida com uma velocidade alta, ou seja, a velocidade não era adequada para a rampa, chegou ao meio da rampa, o motor parou. E o motor parou, como leva o reboque atrás, o reboque puxa a máquina. Quando o reboque puxa a máquina, ele deve ter travado, andou para ali fazer alguma coisa, o trator começa a descair, parado, mas a descair, e fez isto. Desculpem, o reboque que estava aqui fez isto. Quando o reboque faz isto, o trator faz isto. Bom, não morreu o tratorista, curiosamente. Morreu a pessoa aqui no reboque. Porque quando o reboque dobrou, a pessoa foi projetada e foi o próprio trator que o matou. Mas podia ter sido o tratorista, está bem? E são exemplos de acidentes. O outro acidente foi na estrada, terreno plano, um trator velho, Massey Ferguson já para aí com 30 anos, e o que é que aconteceu? Os dois travões desligados. A patilha que ligava aos travões, era, nos tratores velhos é tipo um ferrolhozinho, aquilo já estava tão calcinado que não, pronto, já não funcionava. Por alguma razão, ou ele travou uma das rodas e despistou-se, e o trator virou, pronto, em terreno plano, e não é preciso ir muito rápido. Sobre o cardan, vocês têm alguma dúvida? Todos utilizam os cardans bem? Quando se parte uma bainha de um cardan, a bainha é a parte da bainha ou plástico, está bem? Quando se parte o plástico de um cardan ou a bainha, o que é que fazem? Certeza? É para substituir mesmo, está bem? Não utilizem. Não utilizem porque alguma coisa pode correr mal. Nós agora vamos ver esta máquina. Esta máquina tem riscos próprios da máquina. Agora esqueçam este trator. Agora só estou a falar da máquina. Quando a máquina é ligada ao trator, já falei de um risco, que é o risco de enrolamento
não vem de transmissão, cardãs. E agora vou falar no risco desta máquina. Esta máquina tem um conjunto de facas, tem aqui um patinho que anda no chão, correto? E tem um conjunto de facas que rodam. Eu já olhei para ela, mas confesso que não olhei esse pormenor. Essas facas devem ser facas soltas, está bem? Portanto, essas facas são facas que têm aqui um buraco na própria faca, em que a faca é solta. Pronto. O que é que acontece? Quando isto entra em rotação, eu não sei qual é a rotação disto, para 1500 ou mais. Não, a rotação ali. Para 1500? Significa que o que sai do trator são 540. Isso é o que sai da tomada de força. A rotação das facas é muito superior. Para as facas cortarem, está bem? Porque estas facas vão bater nas canas e nas silvas, têm que triturar tudo. Esta faca, se algum, por alguma razão a faca parte, esqueçam que é um tiro, mata. Está bem? Normalmente não parte. Já partiu alguma? Neste aqui não, mas o parafuso para fazer. Sim. Aí que eu queria chegar. Nesta aqui não, mas na outra que a gente tinha, partia. A faca pode não partir. Normalmente a faca pode não partir, porque tem resistência suficiente para não partir. Mas pode partir a ligação, porque a faca tem um parafuso. Vou-vos contar a história de uma máquina agrícola, de uma fresa, em que, isto foi agora em setembro, nós na ACT damos formação interna, todos os inspectores passam por formação como esta que nós estamos aqui a fazer, mas é formação com as máquinas a trabalhar. A motosserras, nós a trabalhamos com motosserras, e nós íamos por cima dos tratores, está bem? E o que é que aconteceu numa máquina em Santarém? A máquina levou facas todas novas. Foram ensaiar a máquina, sabem o que é que aconteceu? Os parafusos partiram todos. Os parafusos foram na fábrica, foram sujeitos a uma têmpora, porque aquilo vem em brasa e depois entra dentro de água para ser temperado. A têmpora não foi bem feita e os parafusos partiam. O que é que acontece? Partindo um parafuso, a faca vai logo por aí. O que a faca apanhar... Se apanhar uma pessoa, mata. Não é? O que é que isto faz também? Projeta pedras, projeta arames, projeta parafusos. Portanto, é preciso, essa parte não é da competência da ACT, que é a parte da segurança para com o trânsito, a parte da segurança para com as pessoas que vão a passar. Portanto, esta máquina tem que ter uma zona de segurança definida, porque ela está sempre a projetar objetos. Aqui, no caso concreto, na ACT, é importante que a máquina seja segura e que o operador que está lá dentro da cabine não leve com o parafuso, porque se levar com o parafuso ele vai partir a cabine, como é lógico, está bem? Agora, riscos da máquina assim, há o risco de enrolamento, há o risco de projeção de óleo, o risco químico, porque pode haver projeção de óleo aqui, há o risco de projeção de partículas, há o risco de corte nas facas. Quando a máquina está montada no trator, esta máquina vai levar riscos para o trator. Porquê? Porque esta máquina tem um braço e ela pode trabalhar descentrada do trator. Esta tem deslocação? Não? Não. Não, mas há umas que se desviam. Sim, esta não. Esta é fixa mesmo. Pronto. Esta é fixa. Portanto, sendo fixa, está sempre nesta posição. Mas há máquinas que dá para... têm alguma oscilação. Independentemente disto, quando esta máquina trabalha com o braço lateral, significa que o trator está sujeito a este movimento, porque a máquina tem o peso descentrado. Então este senhor tem que ter cuidado onde é que a põe, porque facilmente o trator pode virar. E esta máquina pode virar o trator, facilmente. Esta máquina bater num sítio qualquer. Esta máquina bater, o trator entra todo em desequilíbrio. Não há dúvidas? Portanto, importante aqui, o trator tem vários riscos, risco de empinamento, risco de revinamento, risco de queda, tem esses riscos todos que eu falei ali. E agora estou a falar nos riscos da máquina, o de corte, o de projeção de óleo, o de projeção de partículas, o de enrolamento no veio de cardãs. Quando eu monto a máquina no trator, esta máquina vai levar mais riscos para o trator. Primeiro, porque esta máquina, além de... o peso da máquina é todo suportado pelo trator, ao risco de empinamento. Como a máquina trabalha descentrada, há o risco de reviramento, mais fácil. Tá? Então, porque se ela tiver a situação assim num talude, e o trator também estiver no talude, reparem, olha, imaginem, o trator num talude e a máquina também num talude. Facilmente faz isto.
Não sei se nunca lhe aconteceu. Não. Então agora, para eu me calar um bocadinho, já estou farto de falar, vamos ouvir a experiência daquele senhor. Reparem, quando há um acidente, os acidentes devem ser reportados a alguém, pelo menos às chefias. Para quê? Para serem... Para as pessoas irem falando e perceberem porque é que aquilo aconteceu. Mesmo que aquilo não cause feridos. Porque os acidentes, quando ocorrem e não causam feridos, nós chamamos os incidentes. Podia ter provocado alguma coisa, mas não provocou. É importante perceber o que é que correu mal. Se aquilo aconteceu, alguma coisa correu mal. Se correu mal, a culpa é de quem? É da máquina? É do operador? É importante perceber-se isso. Aquele senhor teve um incidente, não lhe aconteceu nada, mas podia ter acontecido. Está bem? Vamos ouvir na voz daquele senhor a experiência dele e ele vai dizer o que é que correu bem e o que é que correu mal. Em princípio, naquela altura, não tinha tanta experiência, vamos dizer assim. Deixei o trator a trabalhar, se fosse desligado, já não acontecia isso. Travamos, saímos do trator, para ver ali os baldos, que naquela altura fizemos o... E pronto, não foi bem travado, vamos dizer, mas o trabalho de mal foi. E como estava peso no reboque, estava naquela inclinação, e o... Pronto, se fosse sem reboque, sem peso, aquele grande, não acontecia. E pronto, a vibrar, a motora a trabalhar a vibrar, ele se calhar... E foi lá para baixo. Pronto. Felizmente, tive sorte que a porta do lado direito estava fechada. Estava trancada. Agora sim, ela vai... Normalmente, qualquer motorista ia lá, subir lá para cima e... Travar ou desviar, mas as duas rodas já estava para este lado aqui. Para... Mas ele tombou. Hã? Ele chegou a tombar. E para o buraco. Ele foi aqui, caiu e caiu para o lado. Partiu o resultado da frente. E ainda bem que não subiu lá para cima. A tendência era para ir lá para cima a travar. O senhor está aqui a dizer uma coisa que é importante. Mas se a fosse... A tendência... É a pessoa ir lá para cima. Para cima a trabalhar. E vai ficar lá debaixo. É auto, isto é. A pessoa faça isso sem pensar. É auto. Houve um acidente mortal há muito pouco tempo. O que é que acontece? Houve um senhor que fez a mesma coisa, estacionou o trator. Como é lógico, o trator pode estar estacionado e pode ter o travão de mão puxado. Mas esqueçam que o travão de mão não é seguro. Ele tem que estar desligado e deve estar engatado. Também ninguém vai deixar um automóvel numa rampa só com o travão de mão. Deixou engatado. Travado e engatado. Porque isso é que é. Ou a marcha atrás, ou em primeira, ou segunda. Porque isso é que é segunda. Esta experiência que este senhor aqui que veio trazer e que nós agradecemos. Sim, é importante nós ouvirmos quem teve acidente. Este senhor, felizmente, não teve nenhum acidente. Teve um incidente. Ok? Pronto. Pode ser classificado como acidente, não grave ou não mortal. Nós não conseguimos perceber o que é que aconteceu nos que morrem. Porque, infelizmente, morreram, não estão cá para contar. Só pode contar quem viu. Nós temos é que perceber o que é que... Vamos, nós, inspectores de trabalho, vamos fazer. Vamos tirar um conjunto de fotografias. Vamos, fotografias, por exemplo, à mudança que está engatada. Fotografias à posição da alavanca do sistema hidráulico. Fotografias à posição da máquina, fotografias à altura de engate, se for, por exemplo, um reboque, se está engatado muito alto, se está engatado baixo, se o engate estava bem feito ou não, para tentar perceber o que é que aconteceu. Se a pessoa morreu, não pode contar. Pá, se não aconteceu nada, foi este caso, felizmente não aconteceu nada, é bom que sejam as pessoas que tiveram os acidentes a contar e que isto que a senhora fez agora aqui, num contexto de uma ação de sensibilização, faça isto numa ação de formação, que é para passar a experiência aos outros. Porque as pessoas aprendem, muitas vezes aprendem é com os erros. Qualquer manutenção da máquina tem que ser feita com a máquina parada, com o motor parado e com a máquina em posição segura. Por exemplo, eu não vou fazer uma manutenção desta máquina com a máquina levantada. Está bem? Se a máquina estiver levantada, eu devo ter uma escora por baixo da máquina. Há uma tendência, e posso contar, que eu fui à Emarco, foi na Emarco, não foi? Tinha um trator levantado com o sistema. Não. Foi. Tinha o trator levantado como? Já não me lembro. Não, era o escavadora. A escavadora, era com o braço mesmo. Era com o braço.
Sim, duas coisas. Portanto, nós chegámos lá, isto, muitas vezes as pessoas fazem isto sem medir as consequências. Era a escavadora e tinha as sapatas. Tiraram a roda da escavadora, salvo erro, só com o suporte das sapatas. As sapatas, só por si, aquilo é um macaco hidráulico. É um macaco hidráulico que faz com que a sapata vá para baixo e levanta a máquina. Mas um macaco hidráulico está aqui. Isto tem óleo lá dentro. Isto tem tubos que levam o óleo. Então, mas alguém me garante que um tubo daqueles não se vai rasgar? Vocês não podem dar a trabalhar debaixo de uma retroescavadora a mudar um pneu, confiante que a sapata não parte, que é de ferro, mas a sapata está naquela posição porque há um macaco que tem o óleo a fazer pressão, e o macaco tem tubos, e os tubos rasgam-se. Se romper um tubo daqueles porque está velho ou porque está ressequido, vão lá ficar debaixo, não tenham dúvidas. Portanto, podem usar isso, mas ponham lá um macaquinho individual ou ponham lá uma peça por baixo do eixo, porque se alguma coisa correr mal, tem uma dupla segurança, tem outra segurança. Mas isto estamos a chamar a atenção porque as pessoas fazem isto. Eu já vi, primos meus. Nas ratas fazem quase tudo isso. Né? Nas ratas escavadoras é tudo assim. E nos tratores também fazem. Há tratores. O sistema hidráulico, que tem ali macacos, estão lá dentro do trator, nós não os vemos. Há tratores em que o macaco é de duplo efeito, quer dizer que são macacos que fazem força para baixo e que fazem força para cima. Este caso está aqui. Isto é um macaco duplo efeito, faz força para ali e faz força para aqui. Faz força num sentido ou noutro. Mas há macacos que só fazem força num sentido. Então nos tratores têm macacos duplo efeito, o que é que fazem? Já vi. Têm, por exemplo, uma charrua. Ok, aqui montada. Fazem força na charrua para baixo e levantam o trator. Depois vão lá para baixo. Eu penso assim, mas estes gajos são malucos, quer dizer. Pá, ali há uma coisa que não está a funcionar bem. Então, mas a pessoa está a confiar com o óleo. É seguro? Pá, eu não vou lá para baixo, de certeza. Se houver uma fuga de óleo, ele vai lá ficar esmagado. E de vez em quando ficam. Essa é a verdade. De vez em quando ficam. Pronto, agora íamos ver esta máquina. Vamos para ali. Só uma pequena parte. A culpa principal de muitos operadores de fazerem isso é do vendedor. O vendedor faz uma demonstração da máquina. E ao demonstrar a máquina, até ensina como se encavalita a máquina em cima da caixa de carga de um veículo, sem rampas. E portanto o indivíduo que aprende, sabe que aquilo que se consegue fazer, e esquece desse pormenor que falou da segurança, a falha de qualquer componente, mas ele fica debaixo da máquina. E aquilo que acabou de dizer aí, eu tenho uma opinião sobre isso. Os tratores têm uma diretiva própria, nós não vamos falar muito aqui em leis, nem interessa, está bem? Não interessa para quem trabalha em cima do trator saber a lei. Mas o trator, esta máquina há de ter uma chapa qualquer, uma marcação CE. Está onde? Está aqui. Ok? Está aqui. Esta chapa que diz quem é que fabricou, onde fabrica, morada. Isto é uma marcação CE que tem aqui um CEzinho. E tem aqui o importador, que por acaso é meu vizinho que é de Navente. O que é que acontece? Estas chapas estão aqui. Eu parto de princípio, e nós temos um folheto aí dentro dos vossos cartazes, que é compra de máquina segura. Significa que quem vai comprar uma máquina deve comprar máquinas com marcação. O que é que acontece? Isto agora é importante para as pessoas que estão aqui responsáveis das câmaras. Estamos a falar para as câmaras. O que é importante é isto. Vocês vão comprar uma máquina com marcação CE. Cuidado, que depois vão-vos dar um manual de instruções desta máquina. Vocês vão entregar aos operadores. E que os operadores normalmente não leem. Estamos aqui por... Sim, ok? Não diria 90%, diria 99%. 99% não leem. Iria ser um bocadinho mais ambicioso. 1% vai lendo de vez em quando. E o que é que acontece? Nesse manual, é aí nesse manual que são explicadas estes símbolos todos. O que é que isto significa? É no manual. Portanto, é aí que vocês vão ter que ler. E é também no manual... se diz como é que a máquina deve ser utilizada em segurança. O que é que acontece quando se compra uma máquina? E agora é mais para os responsáveis que fazem as compras. Compra uma máquina, a primeira coisa que vocês vão ver é, pá, essa marca tem marcação ou não? Ela tem marcação. Não quer dizer, pelo facto de ela ter marcação, ela seja segura.
O que é que eu quero dizer com isto? Vou dar um exemplo de uma máquina que arrancou o braço a um trabalhador, não foi um trator, foi uma máquina industrial, mas isto nestas máquinas acontece com frequência. Para baixarem o preço de venda da máquina, fazem uma coisa, vendem os equipamentos de segurança como opção. Então dizia assim, olha, a máquina custa 30 mil, se quiser depois comprar as coisas de segurança, isso é mais 5, são 35. Ou então compra só por 30 e não leva a parte da segurança. Só que a máquina, quando leva esta chapa, significa que a chapa é colocada ali com a máquina ensaiada com tudo. E se vocês não comprarem a parte da segurança, aquela chapa vale zero. Mas as máquinas têm que estar homologadas. Pois têm, só que o problema é que eles fazem a homologação só de uma. Eu vou-lhe dar o exemplo desta máquina que eu vou aqui falar. Era uma máquina que fazia, tinha uma prensa hidráulica, tinha os macacos hidráulicos, e porque fazia peças, dobrava chapas. E o que é que acontece? O equipamento, uma máquina de 100 e tal mil euros, não é? O equipamento de opção eram os feixes os feixes elétricos, em que a pessoa, se estivesse dentro do feixe, a máquina para. Só que esses feixes custavam 8 mil euros, salvo erro. E então, a máquina era nova, tinha marcação CE. Mas o fabricante disse assim, olha, se levar os feixes, em vez de 110, são 118. Se não levar os feixes, é só 110. E eles compravam por 110. A máquina estava homologada, mas está homologada com os feixes. Porque depois, no fim de arrancar o braço ao trabalhador, vem o seguro e diz que a máquina não está como foi homologada, descaracteriza o acidente. O trabalhador ficou sem o braço, o seguro não paga. Está o 31 montado, está bem? Como, por exemplo, não devem de andar a fazer furações nas cabines, a soldar nas cabines, porque se fizerem isso numa cabine, andarem a furar cabines e a fazer perfurações na cabine e soldaduras, estão a enfraquecer a estrutura de segurança. Se houver um acidente, garanto-vos uma coisa, a companhia de seguros vai ver tudo ao pormenor. E depois há uns senhores da inspeção de trabalho que vão ver também tudo ao pormenor. E aí nós vamos ver o manual da máquina, até chegamos a um ponto, como é que nós descobrimos, por exemplo, nesta máquina? Descobrimos uma coisa, a máquina foi homologada, porque esta máquina, por exemplo, esta máquina só foi a italiana, esta máquina pode ter sido homologada na Alemanha, não sei, ela pode ser homologada num dos países da Europa, ela depois circula na Europa toda, e eu tenho a certeza que ela tem aquela chapa. Ela tanto pode ser vendida em Portugal, como em França, como em Espanha, como em Andorra. Okay? Eu tenho a certeza, mas eu tenho que ter uma coisa, eu tenho que saber. Tenho que saber que estou a comprar uma máquina, e há um folheto sobre isso aí dentro das vossas pastas. A máquina que eu estou a comprar é exatamente igual à máquina que foi homologada. Isso é o que eu tenho que saber. Porque se isso não acontecer, a responsabilidade passa a ser do fabricante, mas também minha, enquanto utilizador. Mas estas máquinas, estas máquinas já tinham que ser vistoriadas da ANAAM, por exemplo. Isso tem a ver com as verificações da máquina. As máquinas normalmente depois vão ao manual de instruções e esta máquina tem manutenção. Tem manutenção que pode ser feita, por exemplo, diariamente, tem manutenção que pode ser feita de 150 horas, tem manutenção que pode ser feita de 500 em 500, mas anualmente devem ter uma manutenção. O mesmo se passa com o trator. Eu não entrei nestes pormenores, porque há manutenção no trator que é feita pelo próprio tratorista, o operador. Estou-me a lembrar os copos de lubrificação. Quer dizer, ninguém vai mandar lubrificar os copos de lubrificação do trator ou de uma máquina. Quando eu digo copos de lubrificação, está aqui um. Okay? Ninguém vai mandar pôr massa aqui dentro na oficina, quer dizer, numa oficina externa. A pessoa tem uma máquina de colocar massa, coloca aqui a máquina, dá duas ou três bombadas, pronto, está feito. Normalmente isto não é registado, mas as manutenções mais importantes devem ser registadas num livrinho. Porquê? Porque se houver um acidente, nós e a companhia de seguros vamos verificar se a máquina tinha as verificações e as manutenções todas corretas. Porque o acidente pode ser provocado por falta de manutenção, está bem? Isto aqui é que é a lastragem, está bem? Neste caso concreto, este trator tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tem 455. Tem quase 500 kg aqui à frente. Não tem mais?
Não tem mais, mas tem. E tem água na roda? Tem tudo. Pronto. Estão a ver, este senhor está a dizer assim, mesmo assim é pouco. Mas diga lá porque é que diz que assim é pouco. Porque na estrada, ao pé de qualquer cova ou coisa assim, o trator levanta a parte da frente. E a roda tem sua oscilação. E ao trabalhar também é igual. Portanto, com o braço ficado, já tem que pôr aqui mais peso. Sim. E não vem lá mais. Só tinha quando dei para a minha irmã, só tinha 3 mil. Mas compra peso. Derivado da outra máquina que era muito mais leve, porque ela é muito mais pesada, quer outros pesos também mais rápido. Que tem peso mais pesado. É pôr mais peso. Está bem? É assim. Eu vou-vos dizer uma coisa. Este senhor não tem que saber. Ele não tem que saber para que máquina, que peso é que tem aqui à frente. Ele não tem que saber se isto tem que levar 400 kg ou se tem que levar 500 kg. Há tratores que aqui levam uma tonelada. Há tratores que aqui chegam a levar 1500 kg aqui de pesos. Para terem estados. O que é que ele. Ele, como operador, isto que ele está, eu pedi para ele dizer porquê. Ele, como operador, sente que o trator é instável à frente. Está a fazer isto. E sendo instável à frente, ele tem um risco, que é o trator levantar à frente, o diferencial está aqui. Quando uma destas rodas, por algum motivo, levanta, pode levantar só uma. Esta fica em contacto, por exemplo, imagina, esta está na terra e esta levantou. Durante uma fração de segundos, esta roda pode estar a dar 10 voltas por minuto e esta pode estar a dar 100. E significa que quando esta cair no chão, o facto de ela ter mais rotação, o trator ainda vai desequilibrar mais. O que este senhor está a dizer é assim, quando aquela máquina está a trabalhar na estrada... Em terreno direito não faz, mas em terreno inclinado sente mais. Ele aqui à frente está sempre aos saltos, isso deve-se evitar. Ele não tem que saber, o que é que ele tem que saber? Ele tem que saber sentir. Então o que ele tem que fazer agora é pôr aqui mais pesos, até deixar de sentir isso. Está bem? Os pesos não equivalem com... Não, porque é o que eu estava a dizer há pouco. Qual é que é o problema? O problema é que o fabricante põe aqui, imagina, o fabricante põe aqui 300 kg e as pessoas nunca mais mexem nisto. Mas estes 300 kg é para uma máquina média. Se eu comprar uma máquina mais pesada lá para trás, ou uma máquina que, neste caso, tenha um braço, quando o braço está esticado, o peso da máquina é o mesmo. Mas quanto mais esticado ele tiver, mais vai fazer balanço cá à frente. Que é a mesma coisa que um balancé. Se eu tenho aqui um balancé, não é? O trator, na prática, o trator é um balancé. Só que é um balancé que gira em torno do eixo traseiro. Estou aqui a achar uma posição de equilíbrio. Ok? A minha mão é o eixo de trás. O eixo da frente está aqui. Se a máquina, o trator, está equilibrado. Quando eu ponho uma máquina lá atrás... Põe a mão aí, Maria. Faz ligeiramente, devagarinho. Quando eu ponho a máquina lá atrás, o balancé vai empinar. Aquilo que ele sente é o balancé. É o trator que está a fazer o balancé. Portanto, significa, das duas uma, ele vai ter que pôr pesos aqui à frente para equilibrar a máquina lá atrás. Por isso é que eu disse assim, uma coisa é o risco do trator, outra coisa é o risco da máquina. Outra coisa diferente é o risco dos dois. São diferentes. Mais um operador experiente ou inexperiente. Mas isso, por isso é que os operadores têm que ter informação. Depois, derivado do seu peso dessa máquina ser maior, com outra máquina, o peso equilibrado. Com esta aqui, o peso é totalmente lá atrás. À frente deixa de ter peso. Então, também mesmo ao trabalhar com uma máquina que trabalha mais de lado, também faz tendência para que isso aconteça. Mas há pesos deste aí? Sim, sim. É para pôr em peso. Vou ver agora esta máquina aqui. Isto é o tubo. Isto é o tubo que leva óleo, ok? Esta máquina é quase toda ela hidráulica. Ao contrário daquela máquina, esta máquina não precisa de ver cardãs, ok? Porque ela é toda hidráulica. Não vem aqui nenhum veio de cardãs. Portanto, esta máquina é mais segura que aquela. Esta máquina vai buscar... Como esta máquina não tem... E aquela tem um depósito próprio. Esta não tem. Tem. Um depósito, tem.
Aonde? Aqui é onde? Está aqui. Tem um motor, é dependente do trator, o óleo. Pronto. Vocês têm que montar, aqui. É só por bacaca. Está bom, está bom. Mas o que é que vai acontecer? Vai acontecer, e eu queria chegar aqui. Esta máquina não precisa de tomada, não precisa de veio de cardãs para transmitir. Porquê? Porque ela tem aqui um motor hidráulico e é um motor hidráulico que entra dentro da tomada de força. Como tem um motor hidráulico que vai dentro da tomada de força, a tomada de força à partida está protegida. Aquela não. Aquela tem o veio de cardãs e o motor hidráulico está depois no depósito. Não tinha reparado, está aqui um depósito. Portanto, significa que está aqui um motor hidráulico também. A transmissão para esta máquina toda ela hidráulica. Sendo toda ela hidráulica, esta máquina é mais segura que aquela. O risco de enrolamento desta máquina praticamente não existe. Não existe aqui na tomada de força, porque a tomada de força está tapada. Não quer dizer que não haja risco de enrolamento. Nós há bocado abrimos isto aqui. Está bem? Nas manutenções, a tendência, isto agora já está montado, mas a tendência é para eu chegar aqui, estas porcas de orelhas, abrir, tirar a tampa, fazer a manutenção. E às vezes estou a fazer isto com a máquina a trabalhar. Isso vê-se com frequência, está bem? Vão fazer aqui a lubrificação da máquina, ou vão ver aqui a corrente que está aqui dentro, que isto tem uma corrente e dois carretes. O trator tem que estar parado, travado, engatado, e depois é que vem aqui. E no fim de fazerem a manutenção, fecham a tampa, está bem? Para não haver risco. Eu confesso, eu nunca vi esta máquina a trabalhar, é a primeira vez, vou ver. Mas esta máquina é muito menos, tem menos riscos que aquela. Primeiro, porque esta máquina é engatada numa barra de tração, a máquina não é engatada diretamente no sistema hidráulico. O facto de ser engatada numa barra de tração significa que esta máquina, todo o peso da máquina assenta nas rodas da máquina. Esta máquina não desequilibra o trator como aquela. Enquanto aquela máquina é montada no sistema hidráulico e o sistema hidráulico tem que fazer força para ter no ar, quando aquele senhor diz assim, e quando eu estico o braço, desequilibro-me o trator, esta não desequilibra o trator. Porquê? Porque o peso da máquina é suportado para rodas. Pouco peso chega aqui. Porque esta máquina é rebocada. Está bem? É menos, tem menos risco. Não quer dizer que eu não possa ficar aqui entalado, ou alguém que me venha ajudar a ficar aqui entalado, como é lógico. Tá? Quem é que trabalha com esta máquina? Se quiser explicar como é que ela, o que é que ela faz, já agora, eu também te quero aprender. Está andando, está a apanhar o lixo, está a joer a areia, vamos dizer assim. Havia outra máquina que tirava a areia, puxava para cima e joerava. Esta está com os garfos, está a trabalhar. Estão aí dentro? Não, aqui dentro. Sim. Aqui dentro não há nada, é o rolo, é uma cuba que está a virar é uma esteira. Então isto é uma esteira única? Sim, é uma esteira única que está a virar assim. Praticamente na joelha, é com garfo. Esta proteção já vinha? Sim, assim estava. Então a manutenção desta máquina tem que ser toda ela feita parada, está bem? Porque se estiverem a trabalhar, podem ficar aqui a falar. Sim, normalmente. Então, ficaríamos ver as máquinas a trabalhar. E vamos ver esta? Uhum. Então nós agora afastamos, vamos criar uma zona de segurança e o senhor passa várias vezes aí com a máquina. Eu estava a explicar uma coisa que eu vocês fizeram que tinha visto esta máquina a trabalhar. Estava a explicar de um outro risco que este senhor vai explicar agora, que é a máquina apanha peças, não é? Pedras,
bocados de madeira, fios de ouro, alianças, porque às vezes, moedas. Às vezes há pessoas casadas que enterram as alianças aqui. E o que eu estava a explicar, posso entrar aí? Não, faz favor. O que eu estava a explicar é que ao descarregar sítios que vêm aqui dentro, pode haver um perigo nesta zona e mesmo nas correntes. Numa situação desta, não dá para ter aquela corrente protegida, está bem? Exato. Que ele está a abrir. Agora é assim, qual é que é o risco? Se o trabalhador está na cabine, isto é tudo hidráulico, o risco é se ele sai de lá, se ele se lembra de sair pela segunda vez, vir aqui e o trator começar a andar, novamente. Está bem? Ou então ter aqui alguém a ajudá-lo e ele de repente baixar isto. Tirar, que aquilo é uma alavanca que manda o óleo para este macaco. Se tiver aqui alguém, se ele mexer na alavanca, pode entalar aqui um colega. Vou-vos dar um exemplo aí para os senhores que têm experiência. Vocês conhecem aquelas máquinas de corte de eucaliptos? É uma cabeça parecida com aquela, tem uns braços. Depois que apanha o eucalipto, tem uma motosserra na ponta. Uma máquina custa 400 mil euros, mais ou menos. 350, 400 mil. Um senhor, que era, estava a operar com a máquina, que era o dono da empresa. A motosserra começou a largar óleo. E o que é que ele pensou? Vou puxar o braço à cabine para ver de onde é que o óleo está a sair. Esta máquina aqui é conduzida por joystick, tem um manipulozinho. Quando ele vai para ver o que é que estava a acontecer com a corrente, abriu a janela da cabine e debruçou-se para fora da janela. A máquina a trabalhar, não é? Quando ele se debruçou para fora da janela, a perna tocou no joystick. Então o que é que acontece? Ele debruça-se para ver tem metade do corpo lá de fora da janela, tem a cabeça da bata ao lado da janela e ele toca no joystick. A cabeça da bata entala na janela e ele ficou assim. Máquina nova, está bem? Há bocado falou-se aí uma coisa, que eu tenho uma opinião sobre isso, só que a diretiva, a legislação não a obriga. A lei diz que quem é obrigado a dar formação é o empregador. Mas o fabricante é obrigado a dizer quais são os pontos essenciais da formação. Vocês devem ter. E, pá, e é para ter mesmo. Porque há aí empresas que não estão a dar formação de qualidade. Tá bem? Há aí empresas que fecham as pessoas dentro de uma sala, pura e simplesmente mostram filmes em 8 horas e a pessoa sai lá com um cartão muito bonito. Dá para motosserras, motorroçadoras, tratores, retroescavadoras e bicicleta pedais também. Alguns até para bicicleta pedais. Isso para nós vale isto, está bem? Vale zero. Como é lógico, aquilo que nós tivemos aqui a ver hoje, não é? Isto é uma ação de sensibilização, isto não é uma ação de formação. A formação vocês têm que ter nas vossas empresas, a trabalhar com as máquinas. Agora, é preciso que vocês, antes de irem para cima das máquinas, eu não tenho problema nenhum, eu tenho carta pesada, eu não tenho problema nenhum ir para cima do trator, nenhum. Agarro no trator e levo o trator por aí. Mas agora, eu não tenho experiência que aquele senhor tem a trabalhar 5 dias por semana com aquela máquina. Eu posso chegar lá e ponho a máquina a trabalhar e vou mexendo nos hidráulicos e vou percebendo, olha, este manípulo está a mandar óleo para aquele macaco, mas eu vou por tentativa e erro. E a pior coisa que pode acontecer é nós estarmos a trabalhar por tentativa e erro, porque às vezes a tentativa dá mais erro que tentativa. E essa formação, é verdade que vocês... Ah, a gente tem que aprender a mexer na máquina, é verdade, mas primeiro tem que saber, antes de irem para lá mexer, tem que saber quais são os riscos da máquina. Depois tem que aprender com alguém que saiba. Ponto. Não é? Depois é que vão praticando com calma e vão, à medida que vão cometendo erros, vão aprendendo. Mas aqui só ver uma coisa. O objetivo não foi dar formação. Até porque nós da Inspeção de Trabalho não podemos dar formação. Está bem? Nós não temos competências, de um modo geral, nas câmaras. Nas empresas privadas, caso dê a marca, já temos competência. Aquilo que nós pretendemos aqui hoje, como a minha colega começou a dizer, e bem, foi falar de riscos.
e sensibilizar. E espero que vocês não tenham dado amanhã por perdida. Ok? Portanto, porque eu não dei porque nunca tinha falado à beira-mar. Quer dizer, já tinha estado a bater-me da cantiga, mas não resultou. Espero que esta cantiga hoje resulte. O que é importante aqui, e vou voltar a frisar isto, morrem 100 pessoas por ano baixo tratores. Ok? Sabem quantas vezes o INEM foi chamado para acidentes com tratores em 2013? No país todo? 664 vezes. Significa que ocorreram 664 acidentes com tratores. Não sei quantos é que morreram desses 664, mas os 90 ou 100 que morrem todos os anos surgem daí. Então significa que nós temos mais ou menos 100 mortos e perto de 600 feridos graves. Não contabilizando os acidentes como que este senhor teve, que não está aí. Não chamaram o INEM, não é contabilizado. E estes acidentes tanto ocorrem com tratores Lamborghini novinhos, como com tratores Massey Ferguson com mais idade, como tratores pequenininhos, velhos. Ocorrem com todos. Agora, para acabar, este senhor vai colocar este trator a trabalhar e vai levantar aqui a pá. Para vocês perceberem uma coisa, neste momento a pá está no chão, o peso da pá assenta no chão e o trator está na posição mais estável, que é a pá baixa. Significa que o embigo do trator neste momento é o mais baixo. Quando ele levanta a pá, o trator fica instável. Se repararem, depois no movimento dos eixos percebem a instabilidade. Pode ser? Só para levantar, para ouvirmos este trator a trabalhar, senão... Estão a ver? Movimento. Reparem que a pá não tem nada. Se a pá for cheia, os movimentos são mais bruscos. Temos que simular. Já não vale a pena. Quanto mais elevado está o balde, mais instável fica o trator, mais facilmente ele vai virar. E é isto que eu quero, é esta imagem que eu quero que vocês guardem. Porque uma coisa é estar a falar, outra coisa é vocês estarem a ver. Isto, o trator fica todo instável à medida que o balde vai subindo e descendo. Está bem? Reparem que este trator, quem é que andar dentro deste trator, ele é muito mais cómico que os nossos automóveis. Há uma coisa que me mete confusão, não está aqui nenhuma entidade empregadora, está, indiretamente está, é como é que se põe. Eu não sei quais são os carros dos donos das empresas, mas eu vejo donos de empresas com altos Mercedes, e os Mercedes custam 100 mil euros. E que não emprestam os Mercedes, que custam 100 mil euros, aos trabalhadores. E depois gastam 400 mil euros numa máquina e espetam a máquina nas mãos de um trabalhador sem saber se ele sabe mexer na máquina. Mete-me confusão só. Mas pronto, se calhar eu sou complicado. Mete-me confusão. Pronto. Vamos acabar da seguinte forma. Vamos depois lá acima procurar um sítio para vermos aquela máquina a trabalhar. Só que depois nós vamos subir e vamos dispersar todos. Vamos entregar um certificado de presença aqui nesta ação a cada um dos inscritos. Eu não sei se todos se inscreveram ou não, portanto quem não se inscreveu não temos certificado agora para entregar, mas podemos fazer outro certificado.
quando se põe a trabalhar tem que ser sempre com o pá no chão, derivado às facas, isso tem que ser o aperto todos os dias. Quando se começa o trabalho e quando, para eles. Quando se começa o trabalho e quando se acaba o trabalho, as facas. Neste caso já estão gastas, já tem aqui, já são facas de aço, mesmo próprio para esse trabalho. Isto é derivado às pedras que apanha. Para ver para cortar, eu tenho que cortar, quando é a árvore como estava aqui, tem que cortar a camada para ver se está algumas pedras ou cabo da luz, tem que ser pouco a pouco. Isso, as facas já têm que ser mudadas. Mas vocês costumam fazer vir vistoriar isto antes? Sim, eu antes do trabalho, onde trabalho já sei onde vou cortar. Aqui, como é a erva mais não tão forte, tem que ser uma camada a camada para ir ver o que está por baixo da erva. Pode estar alguma coisa que possa impedir também depois de trabalhar. Pode ver o campo da luz, a água, seja o que for, pedras, tem que me experimentar. Isto funciona para a frente e para trás, corta tanto para a frente como corta para trás. Isto é o rolo e o rolo no chão. Para cortar assim este tipo de erva tem que ser como eu cortei agora. Corta árvores também, corta para cima, para baixo, faz de toda a maneira. Só não corta daquele lado ali, só corta deste lado. É o rolo, isso rola, tem que ser lubrificado aqui em cima e ali em baixo, que é para ele poder rodar, que é para a máquina ir no chão, que é para ela ir para a frente. Lubrificar é de 3 a 3 dias, porque isso é uma máquina que faz muito esforço, então os macacos conversam de massa de 3 a 3 dias, que é para ficar bem lubrificada. É o óleo, tem um radiador, esse radiador, esta máquina foi comprada, foi tipo um protótipo para eles experimentarem, para ver o que é dependendo das máquinas, se as máquinas depois, o fabricante depois podia vender novamente essas máquinas. Isso leva tem um termostato aqui dentro, que é para ver a temperatura do óleo do radiador para o aquecimento dos tubos não arrebentarem. O óleo não estar tão quente, é mais no verão que o radiador começa a trabalhar, porque a temperatura é muito alta. O que é que vai acontecer? Os tubos têm que ter esse termostato, que é para manter a temperatura. Tem aqui duas bombas de duas garrafinhas de ar, onde acumulam os erros da máquina. De repente eu falhar ali num erro. Se levantar para cima não pode ser com muita força, tem que ser devagarinho. O que é que vai acontecer? Os erros vão acumular aqui nessas garrafas. Ao acumular nessas garrafas tem um computador aqui. Esse computador tem que ser separado, dia sim, dia não. Tem um computador e aquilo, os erros vão acumular nesse computador. Ao acumular nesse computador, a máquina para totalmente. É um botão de emergência, se houver algum problema, eu toco naquele botão, a máquina deixa de trabalhar. É o funcionamento para máquinas de corte. Se houver algum problema, é só tocar naquele botão, a máquina para. Tem que ser lubrificado. A máquina totalmente, 3 em 3 dias, estamos a falar dos braços, dos macacos. E é separado aqui o radiador, que é para manter, também fazer a temperatura. E há algumas empresas que a máquina traga para cá, para fora do trator, tem que ser aspirado, que é para fazer melhor a lubrificação e melhor do trator. Tem aqui os cabos, estes cabos têm que ser bem apertados, senão faz mau contato com o trator. O que passa no cabo daqui vai direto à bateria, tem duas baterias e tem um fusívelzinho. Aquele fusível tem que ver. Se o fusível está queimado ou se aparecer ali um erro ali na máquina, ali no computador, à frente, aquele fusível tem que ser mudado. Se deixa de não mudar, pode queimar o sistema elétrico da máquina. Isso é tudo eletrónico, pode queimar, fazer o comando da máquina. Tem que ser lubrificado dia sim, dia não. Aqui o nível de óleo da bomba, isso é um óleo especial, não pode ser qualquer óleo posto. E além no depósito do centro de óleo também tem que ser um óleo. E o óleo é nada também com tudo? O óleo pode ser o mesmo. Não temos isso. O que é que eles, o fabricante, recomendou? Tem que ser um filtro de óleo, de as primeiras 100 horas e depois é de 1000 a 1000 horas. E isto tem quantas horas ou mais? Ah, já tem 700. Mas tem quantas horas? Tem. Tem um coisinho lá, o manómetro diz as horas. Vai trabalhando, tem que ser as coisas. O único problema desta máquina, para mim, neste caso, é o problema que eu estou habituado. A pessoa que trabalhar com esta máquina tem que, para mim, saber andar com o trator. Tanto em estrada como a trabalhar. Porque se eu cortar aqui, que é que tem que ter uma distância de segurança para o trator, para mim e para os carros. Eu trabalho na via pública, tem que ter uma grande distância. A altura da máquina também. Não, a máquina não passa entre o lado. Vamos ali na ponte de Portimão, tivemos que cortar o trânsito de um lado, para o trator passar, porque a largura é a outra, e isto fica fora já da largura do trator. Tem que ter atenção a isso. Os cabos, as casas, os carros, trabalhar aqui, no mínimo afastado das pessoas 10 metros, é o que eles recomendam,
porque pode saltar uma pedra, pode dar uma faca se partir e pode apanhar alguém. O que eles recomendam. Então diga uma coisa, tem carta de sobrevivência? Não, tem pesado. E além disso, tem formação só para todos? Quando fui buscar essa máquina, tive uma formação uma manhã inteira. Deram uma formação lá em cima no, na fábrica do funcionamento da máquina. Na venda? Sim, na venda. E a formação de trator. Pois estou agora para ir tirar uma formação de trator e poder trabalhar com isso. Já sei uma nova lei que eles para trabalhar com máquinas florestais. É obrigatório e eles querem. Porque se nós termos apanhados e haver acidente de trabalho. O que este senhor está a dizer é uma coisa que eu. E o que eles me explicaram assim? Os sinais todos estão aqui, eles disseram logo, especificamente, têm que ser recomendados e tem, a pessoa que trabalha com esta máquina tem que saber os sinais todos. Senão não tem coisa para trabalhar com a máquina, porque se houver algum acidente de trabalho, quem vendeu a máquina livra-se de confusão. E outra, por exemplo, se há um acidente de trabalho em que se parte uma coisa ou alguém se aleja, eles vêm verificar, portanto, a CT como vai verificar, e a própria empresa que vendeu a máquina também vai verificar. Não pode haver alterações na máquina. Alguma soldadura, um braço que se partiu leva uma soldadura, não pode haver. Neste caso, isto aqui é onde põe, isso é uma sapata, chama-se aqui a sapata, isto é uma almofada, onde aqui assentou a máquina aqui em cima. Houve uma alteração em que isto cedeu, o peso, aquilo cedeu. O que é que aconteceu? A gente tivemos que pedir uma autorização à fábrica e a fábrica teve de fazer uma informação para a Itália, a fábrica que vendeu a máquina, para poder feita a alteração disto aqui. Possivelmente, se haver algum acidente e eles verificarem, já está tudo mencionado que a máquina foi alterada. Este senhor falou aqui uma coisa que é importante. Este senhor tem carta de pesados. Okay? A carta de pesados habilita-o só a conduzir esta máquina na estrada. Não o habilita a operar com a máquina. Por essa razão é que ele vai fazer uma formação de segurança e saúde para máquinas florestais. Esbarramos aqui com um problema. É que as empresas que dão essa formação devem dar a formação e devem de registar numa plataforma que é chamada Plataforma SIGO, que é uma plataforma nacional onde se registra a formação. Mas esta formação de operador de máquinas florestais é uma formação de cerca de 50 horas, sabe? Que é a formação que está no Catálogo Nacional de Qualificações. E devemos caminhar nesse sentido. Só que muitas vezes as empresas têm dificuldade em disponibilizar 50 horas dos operadores e em os levar para essa mesma formação. E agora, com base nesta campanha que a ACT lançou a nível nacional e que passámos a exigir também formação de segurança no trabalho, começaram a existir ofertas de empresas de formação, muitas vezes a dar só 8 ou 15 horas ou 16 horas de formação, que não abrange as horas do Catálogo Nacional de Qualificações, mas mais grave para mim é não ser feito em contexto prático. Ah, para mim isso é grave. É feita dentro de sala, este senhor não precisa de ir dois dias para dentro de uma sala ver filmes, quer dizer, ele sabe mais do que isso. Ele precisa é de ter formação em contexto de trabalho, ok? Lhe expliquem, mas na presença da máquina. Porque ele sabe operar com a máquina, ele não vai aprender a operar com a máquina, ele vai ter a formação para perceber como é que, quais os riscos da máquina, como é que ele deve de operar de uma forma ainda mais segura. Você conduz tratores há quanto tempo? Eu. Diga a verdade, está bem? Porquê? Porque eu sei, nós sabemos tudo de si. Isso posso dizer? É melhor dizer a verdade. Olha, quando entrei para a câmara não tinha carta. Não se esqueça da câmara, antes da câmara. Ah, antes, nunca tinha pegado. Ah, pronto. Nunca. Então foi na câmara que aprendeu? Fui na câmara e trabalhei com a máquina inferior a esta, mas sozinho, sem ninguém me ensinar, sem nada. Tentativa e erro, vai andando e tal, mas aqui. Sim, não estou a ter azar nenhum. Sim, mas o problema é que é este. É tentativa e erro. Quem anda na estrada. Okay. E outra coisa que eu queria, aproveitando aqui, este senhor disse uma coisa aqui importante: as máquinas não podem ser alteradas, porque isto só é válido se a máquina se mantiver exatamente como aquela que foi homologada e ensaiada. Eles, para colocarem aqui esta peça, tiveram que informar o fabricante, porque só depois com o fabricante é que mantém a certificação com base na autorização de instalação desta peça, porque senão isto é considerado uma alteração à máquina. Então, as máquinas não podem ser mesmo alteradas, está bem? É, uma coisa que eles também fizeram, venderam a máquina, mas fizeram um erro muito grande, porque nós somos cidadãos portugueses, a máquina veio para Portugal. O que é que acontece?
o manual de instruções vem em inglês, vem em alemão, vem em tudo, mas é em português. O que é que acontece? O manobrador chega aqui, há uma avaria na máquina, como por exemplo eu, vou só para os simples. Não, eu tenho que saber o que é que está lá. Por isso eles têm que mandar o manual da máquina, sempre em Portugal, tem que ser em português. Quantos anos tem a máquina? A máquina tem 2 anos, vai fazer agora 2 anos e pouco. Mas o problema aí não é do fabricante, está bem? Pois, eles... É assim, o fabricante, este fabricante é italiano. E o importador é esta empresa que está aqui. Esta empresa é portuguesa. Para todos os efeitos, esta empresa em Portugal é o fabricante. Ou seja, para todos os efeitos é ela que responde pelo fabricante, porque ela é a importadora. Está bem? E a lei diz assim, as empresas que são os mandatários, os importadores desta marca que é a Ferri, que é uma fábrica italiana, esta empresa em Portugal tem as mesmas obrigações legais que o fabricante. Então, significa que o fabricante, para vender a máquina aqui, tem que vender a máquina e tem que fornecer ao utilizador o manual de instruções em português. Quem o faz, se é a Ferri ou se é a Cabena, para mim é indiferente. Agora, que ele tem que existir, tem. Está bem? Isto é inadmissível, que se venda uma máquina de 30 e tal mil euros e não se venda um manual de instruções. Não se venda, não. Não se fornece um manual de instruções em português. Esta chapinha que está aqui, que vale o que vale, está bem? Não é só por ter chapa que isto é seguro, está bem? Isso é que é importante. Agora, vocês devem comprar máquinas com marcação CE, devem comprar. Esta marcação que está aqui tem uma declaração de conformidade. Normalmente é a primeira ou segunda folha do manual de instruções. Logo das primeiras folhas aparece uma coisa que diz, declaração de conformidade. Diz que esta marcação, aquela declaração é que diz que esta marcação está conforme, está exatamente igual à máquina que foi ensaiada não sei onde. Não me interessa se foi em França ou em Itália. Essa declaração é que diz que a marca que está aqui, esta chapa, está conforme com a primeira máquina que é ensaiada, porque eles não fabricam só uma, eles fabricam em série, não é? Não vão estar a testar as máquinas todas. Só vão testar uma. Parte de princípio todas saem iguais. Isto é mesmo assim. É importante o manual existir em português e existir a declaração. Porque essa declaração tem que existir. Porque é aí que se diz quais são as diretivas que a máquina obedeceu. No caso dos tratores é complicado. Porquê? Sem estar a entrar em pormenores, porque não interessa para aqui, para esta ação, mas a nossa lei é a tradução de diretivas comunitárias. E o trator tem uma diretiva própria, que é uma diretiva tratores. E as máquinas têm outra diretiva, que é a diretiva máquinas. E o que é que acontece? A diretiva tratores ainda não foi revista, está para ser revista agora em 2016. E os tratores evoluíram muito rapidamente e a diretiva não acompanhou a evolução dos riscos. Porque os tratores hoje têm riscos diferentes do que tinham os tratores há 30 anos atrás. Têm computadores. Então, tem joysticks, tem... Já este trator tem duas caixas. Tem. Este tem, mas aqueles que estavam lá em baixo não têm, de certeza. Não fui lá acima. Só devem ter uma caixa de velocidades. Aqueles do Lamborghini. Não tem? Só tem uma. Este tem duas. Significa que as coisas evoluíram. E o que é que acontece? Essa diretiva não foi atualizada e uma parte dos riscos do trator estão dentro da diretiva máquinas. Então, os riscos do trator estão divididos em duas diretivas, o que dificulta depois a aplicação da legislação. Pronto, mas isso é, agora é pormenores, não tentar aprofundar muito, não interessa. Perguntem o que quiserem a este senhor, que a senhora é que está... Por exemplo, se houver uma avaria na máquina, as únicas pessoas que podem fazer a revisão ou arranjar algum problema, alguma coisa que aconteça, ou é o operador, ou é a pessoa qualificada para tal. Não é um serralheiro, não é um mecânico de uma oficina particular, não. Tem que ser a pessoa que o operador recebeu formação para trabalhar ou alguém qualificado para fazer a e o senhor faz o registro das manutenções que faz? Sim, isso quando é mudado, por exemplo, às 100 horas foi feita a mudança do filtro. Eu apontei o dia, quando é que foi mudado e o filtro foi... Aponta só o dia e a hora? O dia e a hora. E o óleo fica sempre. Não, as horas ficam mencionadas logo ali na máquina. Não é isso. Tem uma folha de registro? Não, ainda temos. Temos de ver uma diretiva de... Está bem, mas é fácil. Nós temos exemplos, se quiser. Eu sei, só que é preciso formá-los para... Sim, mas é importante. Eu menciono, tenho uma folha à porta onde menciono as revisões que é feita, tanto na máquina como no trator. É igual. Mas deve ter uma folha de registro para a máquina e outra para o trator. E nessa folha de registro, além de pôr a data,
deve colocar o número de horas de funcionamento da máquina. A formação pode ser dada por uma empresa certificada, pode ser dada pelo empregador, ou pode ser dada por uma escola, uma universidade, seja por quem for. Este senhor, aquele que está aqui a relatar a experiência dele, ele tem formação suficiente para dar tem experiência suficiente para dar formação. O que é que acontece? Não sei, não tem cabo de formador. Tem? Mas vamos juntos. A ver, então, se tem cabo de formador, ele pode dar formação dentro da própria câmara. Internamente, internamente, está bem? Se ele não tiver, o que é que pode acontecer? Organiza uma formação com alguém com cabo, que essa pessoa dá a formação, assume a formação. Mas o orador... Não é só ele, mas ele pode ser chamado à formação. Pá, e assim passam a experiência de quem está no terreno. Agora, se este senhor tem cabo, tem a experiência, tem a habilitação, tem tudo aquilo que precisa. Ponto. Para engatar esta máquina tem que ser com a máquina como estava para trabalhar, totalmente encolhida para a frente. Porquê? Porque o peso não pode, e na máquina não pode ficar assim. Os sapatos aqui, temos os sapatos aqui, essas sapatas vão para baixo, a altura é que está aqui, não pode nem descer nem subir mais, o hidráulico não pode trabalhar. Isto tem o hidráulico que trabalha aqui manual, fora do trator, para proteger quem está alguma máquina. Tem os comandos aqui e tem os comandos ali. Está tudo trancado, a máquina, se eu mexer aqui ou coisa a trabalhar, isto não volta nem baixa. Tem aqui os estabilizadores, a máquina não pode oscilar. Normalmente, que às vezes tem que apertar porque faz o oscilar e desaperta um bocado. Eu tenho que estar sempre a verificar para ela não oscilar. O caminho, como a grande distância, já tem que estar sempre a verificar. Para engatar a máquina tem que ser assim. Para ela assim, isto. Engata sempre um bocado de baixo. Sempre um bocado de baixo. Não posso estar ali dentro, né? Para engatar a máquina, fica a esta altura, meto a altura que é suficiente para veja que a máquina vai engatar. Dali de dentro consigo fazer tudo. Eu só desengatar ali aqueles coisinhos e a máquina engata. Se verificar sempre o computador, tem um computador lá, isso tem que ser verificado, porque aqui tem uns fusíveis e tem uns fios, é que vai ligado à bateria e aqui tem que ser lubrificado. Se a máquina, se está tudo a deixar de trabalhar, não pegar, a máquina não trabalha. Se a máquina não trabalhar, o trator também, aqui vai tudo ligar à bateria. E as baterias têm que. Também não posso estar a substituir uma bateria e pôr outra nova. Tem que ter as duas iguais, tem que ter tudo em conta. A bateria tem que ser separada todos os dias, praticamente as baterias, para verificar aqui. Tem os fusíveis do computador e ali estes pequenos fios também tem que ser tudo separado. Tem aqui uns computadorzinhos pequeninos, onde quando acende a luz, há aqui alguma avaria e eu tenho que verificar onde é que é. Você trabalha segunda a sexta com isto? Sim. Verão e inverno. Agora é assim, em termos de segurança, já agora que estamos aqui, isto tem água na roda? Tem, água vem até aqui. Em termos de segurança, a água aqui em termos de segurança não tem mais valia nenhuma. Tem, é à frente. À frente é que tem. Em termos de segurança, à frente é que faz lá. Aqui não, porque isto é a mesma coisa que nós temos o tal balancé. Se eu fizer peso no eixo do balancé oscila, não vai ter interferência nenhuma. À medida que me vou afastando do eixo, é que vou interferindo no equilíbrio. Portanto, se o eixo está aqui, ter aqui muita água, pouca água, ele só põe água aqui por uma razão, aumenta a força de tração. E o magistrador também tem acertamento pneumático. Aumenta, faz com que o pneu tenha mais contacto com o sol, pronto, e tenha mais força de tração. Isto também tem acertamento pneumático, para lavarem terrenos e trabalhar com isto, ou andamento, eu só ligar um botão que está ali, e o trator não chega assim tanto os níveis de pneus, mas aqui vai lubrificar. O que é que vai acontecer? Se eu estou a andar com aquilo ligado, ou com a tração do trator ligado, aqui o cardan e a força da máquina é inferior ao trabalhar do trator. Você usa muito o bloqueio de diferencial? Não. Isso é só quando vejo que estou em sítios mesmo apertados para utilizar. Não vou utilizar isso em casos para dar em terrenos direitos, nunca. Agora é subidas e descidas que veja com grande inclinação e isso tem que ligar. Trabalha com a tração às quatro. Em terrenos direitos não, como aqui não. Agora com a subir, subidas. Eu estava a falar da tração, estava a falar do bloqueio de diferencial, um pedalzinho. Então, não, é um botão só. É um botão. Não, isso é a tração. Então, o botão e a tração, que é igual. Da tração e do bloqueio de diferencial também é por igual. Alguns é pelo pedal lá, não? Não, é igual. O mesmo botão faz as duas funções. Pequeno computador aqui,
o que é que ela faz? Se eu trabalhar, posso trabalhar num terreno direito ou um terreno inclinado, o que acontece? Se eu trabalho isso no ar e também corto árvores, mas nem é todo tipo de árvores, o que acontece? A máquina suspende, esse macaco está aqui e aqui está ali, fica estabilizado, não faz muita oscilação, fica estabilizado. Mas vocês utilizam isto na poda? Não, para fazer bardes, sim, faço, tem que ter espaço suficiente para poder fazer. Em nome da ACTE, queria agradecer a presença de todos, queria agradecer o convite da Câmara de Lagoa e da EMAR, a cedência das máquinas, porque as máquinas são destes senhores, e dos operadores, e dos trabalhadores, e foi um gosto estar aqui convosco, e espero que... Se tiverem algumas questões, vão ali ao nosso serviço, que é na Rua de Angola, colocá-las. Nós estamos lá para vos servir. Espero não ser possível nós irmos aos vossos locais de trabalho em nenhum acidente. Está bem? É para isso que trabalhamos.